Bom dia a todos, sejam bem-vindos a um novo dia e, como sempre, um barulho assim. Precisa aprender um. Não, vamos tentar não fazer muito barulho à porta. Nada errado a dormir, como sempre, a minha dorme bué. E o Gonçalo pediu-me que eu trocasse o recipiente da cozinha dela por este coisinho aqui. O que eu vou fazer? Vou colocar. Ok, dei-me um bocadinho de tempo. Ela acordou, está ali a sair. Ah, Lucy, estás boa? Então, eu coloquei aqui este coisa que o Diogo nos deu, este taça para a comida, digamos assim. Deixei aqui a mesma coisa com a comida, caso ela não goste disto. Eu vou tentar alimentar um bocadinho à mão, só aqui uma semente pequena que eu só disse que é o que ela gosta. Sementes pequenas. Vamos tentar. Você. Ela comeu, só que eu não sei se consigo apanhar isto. Deus, você. Ai, au. Este chão, na escola dos miúdos, é mesmo bom o chão, bem liso. Não saias da parte daqui. Precisavas do caminho? Está no caminho. Eu disse, afasta-te. Afasta-te, já estou a contar aqui. Então, eu aguentei. Olha, o chão aqui é mesmo bom, é bom. O chão aqui é mesmo bom, é belíssimo. Mais uma volta a antecipar a educação física. Esse teu mundo era mais forte do que eu. E nem com a força da música ele se moveu. Mesmo sabendo que não gostavas, desempenhei o meu anel de rubi para te levar ao concerto que havia no Rivoli. Ou foste a gravar mas... Grande lição: não se ama alguém que não ouvirá. Mesmo a canção. Nós estamos para mais. Está bem combustível. Yeah. Pedro! Fuck yeah! Malta, eu acabei de cair agora de pennyboard. Foi grande a queda. Eu vou explicar como é que aconteceu. Estava a andar aqui, na boa. E depois, isto, acho que apanhou uma pedra, que foi desequilibrar-me aqui em cima. E como tenho aqui estas mochilas todas aqui atrás, uma veio para trás e foi tipo bué peso por trás. E depois caí, fui mesmo, joguei-me ao chão, bati com o cotovelo, deve estar um bocado ferido. E aí caí. E fui mesmo mal, mas rolei, tipo, rolei mesmo à pró, caí à pró, mas fogo, não gravei. Foi a minha primeira queda a sério, caí mesmo boca. Mas rolei e não me alejei assim tanto. Então fui um bocado no cotovelo direito. Deve estar, amanhã deve estar negro. Eu estou bem suado, está bem calor, todo preto. Porque estas mochilas desequilibraram-me, parte de trás. Fui aqui na boa. E acho que um dos meus pés caiu para trás, não sei como, deve-me ter desequilibrado. Depois fui a rolar, bati. Fui cair assim para este lado e pá, caí. Yeah, foi mal. Agora vou para casa. Eu estou em casa e já tomei um banho, porque depois devia para mim cada pé, suou-se bastante, acreditem. Mesmo com o sol que está aí, com as costas todas suadas, não sei o quê. Por isso tomei um banho e agora, infelizmente, tenho que ir fazer os trabalhos de casa de português. Não ia mudar mesmo nenhuma, porque não, eu não gosto de. Português não é assim a minha disciplina, e aí português não é comigo. E agora tenho que fazer os TPCs e temos boas TPCs, tipo, série de exercícios, isso é bué, e vou agora fazer isso. Sejam bem-vindos ao final do vlog, para acabar o vlog. Estou a ver a Lucy, ela apenas apareceu aqui hoje de manhã, acho eu. Acho que foi isso. E vamos agora ver a Lucy, se der aqui a luz. Ela pode também estar aqui atrás. Ah, queria só informar que amanhã vamos para Sines, vamos passar para a supermercado do nosso pai. E eu comi um pennyboard também. E tive a ver o Afonso a andar e também experimentei. E é bem fixe estar de pennyboard. E vai dar bom jeito também para me transportar. Da cidade. Que mais tenho a dizer? Ah! É bem estranho não ter barba. Eu não sei se vocês repararam, porque eu não apareci muito nos vlogs anteriores. Queria aparecer no de há dois dias, se não me engano, mas no de hoje. Não, no de ontem. Peço desculpa, estou a dizer confusão. Não apareci muito, queria aparecer mais ou menos, mas no 2 não apareci quase nada porque esqueci da câmera em casa e
Estava chegada às 18h30 porque tive de ter tomado minton e isso, e acabou a tarde da casa. Foi por isso não parecia muito vlog. Mas, já. Yeah. É bué estranho não ter barba. Eu sinto. Não sei, bué estranho sem barba. Queres? Ok. Isso ela comeu. Muito bem, muito bem. Chegando ao final do vlog, espero que não tenha ficado assim muito saturado, Lucy. Eu não sei, eu não consigo ficar saturado porque estou bem contente por ter a Lucy. Temos que começar a ensinar os truques, mas o nosso primeiro passo era ensiná-la a não ter medo de nós. Estamos a fazer um. Estamos no bom caminho, porque ela não deixa a tirar a boca, o que é muito fixe. E pronto, é o final do vlog. Nós esperamos que tenham gostado. Mais uma vez peço desculpa por não ter esquecido da câmera aqui em casa e até amanhã.